Um dos meus últimos vídeos, intitulado Religião é pior que crack, acabou indo para a página inicial do YouTube, e isso significa que é abrir a porteira da ignorância, da alienação, da mediocridade. Você recebe todo tipo de comentário inútil, imbecil, idiota, né? Principalmente de religiosos. Mas já estou acostumado, os religiosos se limitaram a questionar aparência, a questionar tempo de vídeo, a questionar tudo menos o argumento central do vídeo. Então eu quero aproveitar o embalo do outro vídeo e fazer um vídeo explicando por que religião de fato é política, tem tudo a ver com política e por que a religião afeta todos, independentemente da sua crença ou se você é ateu. E você tem que se preocupar, se você for inteligente, com a influência religiosa no Brasil. Para começar, o Brasil é lotado de feriados religiosos, onde o país para, ninguém trabalha, todo mundo viaja, emenda e fica por isso mesmo. Como se não bastasse, querem instituir ensino religioso em escolas públicas. Tudo às custas do dinheiro do contribuinte, do seu, do meu, de todo mundo. Além disso, projetos de lei absolutamente inúteis que gostariam de obrigar escolas a ter um exemplar da Bíblia, ou então instituir a matéria que ensina o criacionismo nas escolas. Aberrações como a recente proposta do Dia do Orgulho Heterossexual, proposta por um evangélico. Insistência em colocar crucifixos ou cruz em todas as repartições públicas. Quando o Supremo Tribunal Federal discutiu a questão da pesquisa com células-tronco, os religiosos foram os primeiros a ser contra. Verdadeiro atraso. Novamente querendo impor a sua vontade sobre todos os demais, independentemente de seu credo. Também foram contra a decisão do Supremo em relação à união homoafetiva. A igreja não cansa de dizer que é contra métodos anticoncepcionais, ou seja, está ajudando a propagar gravidez indesejada e também DSTs, já que é contra o uso da camisinha. E uma das posições mais burras e estúpidas, né, dos religiosos é ser contra o aborto. E, infelizmente, a CNBB prestou um desserviço quando o governo propôs a discussão em torno da legalização do aborto e eles foram um dos primeiros a ser contra. Resultado, o governo recuou. Tem um livro chamado Freakonomics que defende a tese de que a criminalidade em Nova York caiu não pelo aumento da polícia ou maior preparo, mas sim pela legalização do aborto, o que faz todo sentido. Acabei de ver hoje na TV que nos abrigos, se eu não me engano, tem mais de 30 mil órfãos e nas ruas tem 24 mil menores de idade. Não teríamos essa situação se o aborto fosse legalizado. E ainda temos que aguentar diariamente declarações completamente estapafúrdias de religiosos, como por exemplo um bispo de Guarulhos, que diz que as mulheres são estupradas somente quando querem. Ou então um pastor infeliz lá na Flórida, Estados Unidos, que queria um cadastro de ateus para proteger os cristãos. Comparou os ateus a terroristas, skinheads e radicais islâmicos. Ou que tal um vereador de Vitória, Espírito Santo, que quer construir um Cristo Redentor lá? Claro, com o seu dinheiro. Ou que tal esse líder de igreja evangélica, Aldo Bertone, 85 anos, que abusava de fiéis? Dizia que elas seriam curadas com o que sairia do seu corpo. Bem esperto esse velho, hein? E bem burras as fiéis por acreditar nisso. Depois, eu é que estou ofendendo os religiosos. E como se não bastasse a recente declaração da Mara Maravilha, dizendo que se a pessoa não pagar o dízimo, está roubando de Deus. Tudo isso são constantes agressões à inteligência humana. E os religiosos que me responderam no outro vídeo simplesmente ignoram. Não, deixem os religiosos coitados lá, em paz. Os ateus são agressivos. Então, que tal essa? O Nando Reis admitiu em uma entrevista que é ateu. Em seguida, recebeu uma enxurrada de insultos e agressões de religiosos. Cadê o seu ensinamento de amar ao próximo? Eu percebo que quanto mais fanático, menos o sujeito segue aquilo que ele defende. Talvez por isso ele se agarre com tanto afinco à religião. Justamente porque ele tem medo dele próprio. E para finalizar, um estudo nos Estados Unidos que mostrou que a religião atrofia o cérebro.
O hipocampo de pessoas religiosas diminui com o tempo. E a pesquisadora atribui, entre outras causas, a redução do hipocampo a uma angústia ao conflito entre o comportamento do indivíduo e o que prega a religião. Ou seja, essas transgressões gerariam uma angústia enorme e o estresse disso liberaria um hormônio que reduziria o hipocampo. E também quero recomendar um vídeo do Felipe Pondé, uma entrevista que ele deu à Roda Viva, onde ele afirmou que a busca da perfeição é uma das formas mais poderosas de desumanização. Aí eu pergunto, quem é que busca a perfeição? A religião. Então, conclua por você mesmo. Em um país onde 87% das pessoas considera religião parte importante das suas vidas, e a religião influi diretamente nas decisões políticas, inclusive no resultado de eleições, não só é um direito, como é um dever de todo ateu agnóstico ou quem tem o mínimo de inteligência para perceber que a religião causa um dano irreparável na sociedade, combatê-la e defender ao máximo o Estado laico. Então deixem de ser ingênuos, a religião é sim um instrumento de controle político, de controle inclusive do pensamento, e o único mérito da religião é criar mais e mais escravos. Pessoas que não conseguem pensar por si próprias e preferem seguir dogmas. E para provar isso, eu vou deixar alguns comentários que já recebi nesse tempo todo, algumas pérolas de religiosos. Vocês poderão, quem sabe, rir um pouco.